O que é One Piece? Quem nunca se perguntou isso e perdeu alguns momentos tentando delinear na sua própria mente a forma do tesouro final? Não sabemos o que ele é, mas sabemos o que ele traz. O tesouro é importante para unificar o mundo, trazer paz, liberdade, a maior festa que o mundo já viu. Um tesouro que vai virar o mundo de cabeça para baixo. Joy Boy deixou isto no passado para ser usado agora. Luffy trilha o caminho em direção ao sol para conquistar o lendário tesouro e trazer o amanhecer. E já começou a despertar o poder do lendário Joy Boy. Quer saber como funciona esses novos poderes de Luffy? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. O One Piece 1037 com as coisas bem interessantes, principalmente ligada a essa voz que o Luffy está projetando. Como isso está funcionando? Sabemos que tem a ver com Haki, com sua vontade. E ele já usou o Haki quando estava desacordado, mas isto pode ter uma conexão muito maior do que pensamos quando olhamos para outros personagens que podem usar uma espécie de voz parecida. Shirahoshi, que conversa com os reis do mar. Momonosuke, que conversa com os reis da terra, Zunisha. E Luffy, que consegue projetar isso para as pessoas. Como esses três poderes se conectam? Ele tem uma resposta bem legal. Assiste até o final, tá muito bom esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever. Se já é inscritão da pior geração, dispara o like para dar uma força. E agora com vocês, tudo sobre One Piece 1037. Então começamos nosso episódio recapitulando Momonosuke usando as suas palavras, ou melhor, as palavras de Luffy retransmitindo para todo Onigashima, onde com isso seus aliados se animam novamente para a batalha. Porém, Kaido consegue alcançar Momonosuke e Shinobu e os encurrala contra as rochas na borda da ilha de Onigashima. Shinobu usa sua Jukojuko no Mi e destrói as rochas, amadurecendo elas, fazendo com que ela e Momonosuke acabem caindo da ilha enquanto Kaido os observa. Kaido fez uma jogada enorme para conseguir destruir a moral da aliança nos últimos episódios. Você pode até ver isto começando a surtir efeito, dizendo a eles que não há mais esperança em continuar lutando e que ele vai começar a aceitar a rendição de todos. Com Luffy e as bainhas fora da jogada, os maiores heróis dessa luta para enfrentar Kaido desapareceram e grande parte da aliança espera desaparecer junto com eles. E Momonosuke evitar esse golpe fatal na aliança, mesmo que Momonosuke é um personagem que carece de amadurecimento, principalmente na sua parte de liderança, sem dúvidas é o maior golpe contra Kaido que ele é capaz de fazer agora. Kaido tentou desferir um golpe mortal no espírito da aliança e Momonosuke conseguiu rebater ele. Já na capital das flores, podemos ver que Hitetsu está com Otoko no festival do fogo, onde uma chama enorme é acesa para que os mortos possam ver do céu. Toko pergunta se o seu pai está assistindo ao festival também. Hitetsu diz que sim, e Azui está cuidando deles e do futuro do país de Wano. E essa cena da Otoko me corta o coração. Primeiro porque Azui é tão lendário para os tempos atuais quanto qualquer personagem de One Piece. Então, quando você acaba vendo esta pequena fala sobre ela, ansiosa que seu pai olhe por eles do céu, é muito impactante, porque você tem que imaginar como seria a expressão real dessa criança agora se não tivesse comido uma smile. Agora, sabe a parte mais incrível dessa cena que talvez você não tenha notado? Tengoyama Hitetsu está sem as suas asas. Isso indica que as asas sim são um ornamento. E mais ainda, lembre-se, o dublador de Kozuki Sukiyaki e de Tengoyama Hitetsu é a mesma pessoa. Com essa cena sem asas, temos a melhor dica de que sim, Sukiyaki, pai de Oden, é Hitetsu. Que Tengoyama é um colecionador de bonecas Kokeshi. Se lembre, e o Brook também achou uma coleção dessas mesmas bonecas lá no castelo do Shogun. Bom, guardem esses detalhes aí. Temos então uma cena com a CP Zero e eles estão analisando a batalha em Onigashima. Os números foram de 24 mil do lado de Kaido contra 3 mil do lado samurai para 20 mil contra 7 mil
quando os Waiter e Pleasures mudaram de lado. Tenha em mente também que Queen é o grande responsável por parte desses números trocarem de lado. Um bom número dos seus próprios homens acabaram desertando por conta do seu Ice Oni. King sempre dizia a verdade. Queen é o elo mais fraco no departamento de estratégia dos Piratas da Esfera. Não se esqueça que ele forneceu a Luffy toneladas de piratas fracos para treinar seu haki lá em Udon. Queen é realmente parte da aliança, ele só não sabia disso. A CP Zero fica surpresa então em ver que a situação está se tornando cada vez mais imprevisível. Vemos então Bao Huang, ela acaba recebendo a informação de que Momonosuke caiu da ilha de Onigashima, e se esta informação for anunciada, o espírito da aliança que começava a se animar será quebrada novamente. Aí então se prepara para fazer um outro anúncio a todos em Onigashima. Sabe que Momonosuke caindo é o passe de volta para Luffy em direção a Kaido. Momonosuke em sua forma de dragão vai ajudar o Chapéu de Palha a voltar a esta luta com toda certeza. Mas bem, vemos então Nami e o Usopp junto de Otama. Eles estão surpresos que o bastão climático da Nami começou a falar. E o Usopp diz que talvez ele seja mais gênio do que ele pense. Parece que acertamos aqui, meus amigos. Zeus realmente foi parar no bastão da Nami. E ele explica isto quando a ponta do Climatact foi mordido por Hera. A sua alma acabou sendo empurrada em direção ao bastão climático. Então agora ele renasceu dentro da arma da Nami. E por falar e mudar sua forma por si mesmo, que power up incrível Nami acabou de receber agora. E podemos ver a potência disso quando eles finalmente alcançam a varanda do palco principal. E vem Bao Huang prestes a fazer o anúncio da queda de Momonosuke. Mas são surpreendidos. O Usopp é derrubado por Uchi, que agarra Otama. E deduzindo que ela é a grande culpada por seus aliados mudarem de lado, Nami, em um momento de pura reação, acaba atacando Uchi com seu bastão. E de repente, seu Climatact muda de forma para uma enorme bola com cravos e atinge a cabeça de Uchi. Zeus explica que a pele de Uchi pode ser muito dura por conta da sua fruta, mas o seu interior está em péssimo estado por conta do ataque da Big Mom. E se eles conseguirem acertar Uchi com Haitei, o trovão devastador, mais uma vez, deve ser o suficiente para conseguir acabar com ela. O Usopp no chão então atira sua estrela verde em direção a Uchi, que imediatamente cresce em um enorme arbusto, que faz com que Uchi acabe soltando Otama pela surpresa do ataque. Muito legal, galera, essa adição de poderes para a Nami. A questão é, se Big Mom morrer a qualquer momento, Nami perderia Zeus? Ele ainda é um fragmento da sua alma. Se lembrem, o poder de Nami depende do fato de a Big Mom continuar viva. Isso é legal para quem até acompanha o mangá atualmente e se pergunta a mesma coisa sobre Big Mom viver ou não. Mas é bem possível, tá, galera? Zeus é uma parte da alma da Mama. E a melhor dica de que ele só vive enquanto Big Mom também viver é Madre Carmel, que criou Pandora, aquele mini sol. Mas ele não está em lugar nenhum. Então a dica é Pandora. Se ainda existir, então Nami e Zeus estão seguros. Porém, se a morte não afetasse o poder da Soru Sorodomi, teríamos homens vivos de outros usuários por aí com toda a certeza. Então eu acho que Big Mom tem que continuar vivo assim para Zeus continuar existindo. Mudamos então para o fundo do mar e vemos que Luffy foi encontrado pela tripulação do Law. Parece que eles também conseguiram escutar a voz projetada de Luffy. Então é por isso que eles conseguem encontrá-lo. Um ponto legal desse poder, galera, do Luffy de projetar a sua voz para os outros, é que no fim ele pode acabar sendo bem diferente do que imaginamos e ser bem maior do que pensamos. Esse poder é baseado em haki, em projetar sua voz para os outros. Mas Luffy usando isso apagado e no fundo do mar é completamente insano. Haki requer foco. Um usuário de fruta dentro da água não consegue nem mesmo usar haki básico, porque ele está enfraquecido. Mas a vontade de Luffy é tão grandiosa que mesmo desacordado e afundando ele consegue usar isso. Então vem a questão: o que ele pode fazer quando
desperto. Eu gosto muito da linha dos tambores de Joy Boy. Uma teoria pessoal que eu tenho sobre esses poderes. Oda usa uma colcha de retalhos de diversos mitos, religiões, lendas para compor o seu mundo, seus personagens. No folclore japonês existe Amaterasu. O que é interessante sobre Amaterasu, a deusa do sol, é que ela tem dois irmãos, o deus da lua Tsukuyomi e o deus do mar Susanoo. Isso acaba se alinhando perfeitamente com três indivíduos chaves do mundo de One Piece: Luffy, Momonosuke e Shirahoshi. Prefaciamos isso com Shirahoshi como nosso padrão do que é um deus para as criaturas marinhas, que a chamam de rainha desde o seu nascimento. Ela é Poseidon e ela tem a habilidade de se comunicar e controlar os reis do mar. Se olharmos para Momonosuke, ele tem uma habilidade muito semelhante, exceto que ele é capaz de se comunicar e controlar Zunisha. Há uma distinção muito importante a ser feita aqui, que enquanto Luffy e Momonosuke podem escutar Zunisha, Luffy não é capaz de se comunicar com o elefante, enquanto Momonosuke pode até ver as coisas através dos olhos de Zunisha. Mas como isto faria de Momo uma espécie de deus da lua, metafórico ou literal? Bom, a família Kozuki tem uma longa conexão com a tribo Mink, que estão praticamente conectados diretamente à lua. O seu sobrenome tem lua e a profecia de Toki diz especificamente: você é a lua que desconhece o amanhecer, que seu propósito seja cumprido. Então, temos Poseidon, que fala com os reis do mar, Momonosuke, que fala com as criaturas terrestres, e Luffy, que fala com as pessoas do mundo, e ele é ligado ao sol. Afinal, o amanhecer que tanto se aguarda na série será a obra de Luffy. Joy Boy fez uma promessa com Poseidon do passado e é dito que será cumprida por outra pessoa no futuro, no caso Luffy, especialmente com toda a sua conexão aí já feita com Poseidon. Luffy, como Momonosuke, presumivelmente Shirahoshi, tem essa habilidade de escutar a voz de todas as coisas, mas outros como Roger e Oden também tinham esse poder. E o que torna eles diferentes? Essa parte é legal, galera. Pode ter havido ciclos de três deuses em diversos períodos do mundo de One Piece, mas eles nunca sincronizaram para existir no mesmo tempo até agora. Roger e Oden podem muito bem ter sido os representantes da sua era, mas Shirahoshi não havia nascido e por isso Roger chegou cedo demais lá na última ilha. Com isso, os três deuses finalmente se sincronizaram depois de longos 800 anos. E essa é a base para o tesouro One Piece ser utilizado. O tesouro que vai abalar o mundo em seu âmago, como Barba Branca diz. Existe um livro chamado A Enciclopédia das Coisas que Nunca Existiram. Um livro que detalha mitos. E nele temos, curiosamente, o mito de Joy Boy, que é um homem que personifica toda a necessidade humana de cantar, dançar e comemorar. Joy Boy sorri perpetuamente frente a todas as fraquezas e cura todos os problemas da humanidade com o som irresistível dos seus tambores. Então quem escuta a música de Joy Boy é obrigado a dançar e cantar até que tire todo esse manto negro de desespero dos seus ombros. Eu acredito que na última ilha tenhamos a real projeção desse poder da voz de Luffy, o tambor de Joy Boy sendo usado. Esse tambor pode ser até um sino que pode ecoar por todo o mundo de One Piece para anunciar o amanhecer, ou quem sabe algum dispositivo, algo que permita a Luffy usar essa voz para o mundo todo escutar o seu chamado, o maior poder dos mares, o de conectar as pessoas. E é isso, bem legal, né, galera? Se você for parar pra analisar, realmente o Momonosuke tem essa questão de conseguir conversar com Zunisha, ver através dos seus olhos, somente ele pode fazer isso. Poseidon fala com os reis do mar e o Luffy conseguiu de alguma forma aqui se conectar com as pessoas mesmo desacordado. É uma projeção de haki? É sim, beleza? Mas pode ser algo muito maior do que pensamos, algo ligado diretamente a Joy Boy. E agora os três estão unidos novamente. Roger também tinha um poder parecido com o do Luffy, Oden como o de Momonosuke, só que Shirahoshi não existia. Quem sabe o ciclo desses três deuses nunca foi conectado ao longo de 800 anos. E agora é o momento da conclusão final. É isso, o que você pensa? Deixa seus comentários aqui, quero saber. Se gostou desse vídeo, deixa um likezão. Até a próxima, valeu por assistir. Fui.